A Polícia Civil de Joinville ainda não dá muitos detalhes sobre a investigação de mais um crime que chocou o Estado. A decapitação de um jovem no Cubatão. Mas pede para quem tiver informações sobre o caso que entre em contato com a Delegacia de Homicídios. Dá uma olhada. Três equipes da Delegacia de Homicídios estão empenhadas para localizar os autores do assassinato que chocou os moradores de Joinville. A perícia investiga ainda um vídeo com imagens fortes que circula pelas redes sociais. Nós estamos numa fase investigatória, é um início de investigação e todas as informações que estão presentes na investigação policial, elas estão preservadas até para que nós não incorramos em nenhum equívoco e até para que nós consigamos chegar à conclusão desse inquérito policial de forma produtiva. A família do jovem já esteve no IGP para fazer o reconhecimento. Por enquanto, a cabeça da vítima não será liberada porque ainda passa por perícia. A cabeça foi encontrada por uma mulher próxima a um ponto de ônibus nessa rua do bairro Cubatão, Zona Norte. A vítima foi identificada como Alan Rodrigues dos Santos, de 24 anos. Um bilhete deixado pelos assassinos atribui a autoria do crime a uma facção criminosa. Há cerca de um ano, outro crime parecido tirou a vida de um adolescente de apenas 16 anos. Sete pessoas envolvidas no caso acabaram presas e, para a justiça, informaram que o corpo, que até hoje não foi localizado, havia sido jogado no mangue. A distância do endereço daquele crime com a morte ocorrida nessa semana é de aproximadamente 3 quilômetros. A polícia investiga a relação dos dois casos. A Delegacia de Homicídio tem a sua página, a sua fanpage, né, da Delegacia de Homicídio, facilmente acessável. E você pode também, através do 181, fazer qualquer denúncia. Nós preservaremos todas as identificações das pessoas que colaborarem com a Polícia Civil. Nós temos recebido aqui, de forma muito concreta, uma série de informações e essas informações têm nos ajudado muito positivamente na elucidação de vários crimes.